Aim, fire! Boa noite, gente. Adriana, Oswaldinho, estou feliz demais por vocês. Estou até emocionada. Mas eu desejo muita felicidade para vocês. Muito amor, muita alegria, muito Deus aqui dentro. Que vocês sejam abençoados. Parabéns. Oswaldo e Adriana, parabéns para vocês. Vocês foram muito felizes e de muito bom gosto na construção da casa. E o que eu posso falar que ficou maravilhosa. Isso é competência de uma mulher, porque um homem não dá conta de fazer isso aqui. Eu amei, com sinceridade, tudo que... o bom gosto de vocês. E tá no meu coração, vocês dois. É, Adri e você. Parabéns de coração, muito obrigado pela festa. Agora... eu não quero só essa não, quero mais. Pode repetir. Eu amei, mas amei mesmo. Parabéns. Mano velho, exemplo. Pra nós, né? Três. E juntou com a Adriana um casal com vontade de realizar essas coisas boas. Parabéns. Estou muito alegre e agradeço primeiramente, principalmente, por tudo que fez por nós aqui em Quirinópolis. Que ele nos trouxe para cá, nos recebeu e nos ajudou em muito. Um abraço. Santinho e Oswaldo, que bom estar aqui, viu? A gente quer muito agradecer vocês pelo carinho, pela amizade. Um brinde a vocês, viu? Que vocês sejam muito, mas muito felizes aqui nessa casa. Que Deus abençoe vocês, assim, infinitamente. E que vocês continuem sendo o nosso casal preferido. Vamos assim dizer. Obrigada. Tintim. Oswaldinho. Santinha. Nosso coração está em festa, nosso coração está em festa por vocês. Estamos muito felizes. Assim, o que a gente está sentindo é algo muito maravilhoso de ver a alegria que vocês estão sentindo. Então a nossa alegria ainda é maior que a de vocês de sentir o que vocês estão sentindo. Parabéns, parabéns pela conquista. Nós sabemos aí que foi uma luta e foi 40 meses, né? Lutando, tantos detalhes. Parabéns para vocês. Vocês estão aqui porque vocês merecem. Vocês estão aqui porque Deus permitiu. Então, coração, muito obrigado e sejam eternamente felizes. Que Deus abençoe vocês. Tintim, saúde a vocês. Adriana, aqui é seu pai, minha filha. Estão sentados aqui em cima. Sua festa muito boa. Da sua, do azar, vocês sempre sempre. Ser sempre feliz assim, tá? Tá eu e seu dois irmãos aqui. Seja feliz. Oi, maninha. Não sei nem como é que eu tô aqui pra fazer esse depoimento e tal, mas te parabenizar pela conquista, pela casa. Tá uma delícia. Que você seja muito feliz. Não tem nem palavra. Parabéns, parabéns. Um beijo. Maninha, tô aqui pra te parabenizar pela conquista que você teve. Sua festa tá top, na festa do ano, tá? Beijão. Eu emociono à toa. Pode emocionar. Falar do asfaltinho? Pois é. Hoje eu tô conseguindo ver um amigo muito feliz. Meu caro, o Asfaltinho e a dona Adriana estão numa alegria maravilhosa.
E de repente, essa alegria deles é contagiante. Eu fico emocionado de ver o que, que eles conseguiram fazer com essa casa. Uma maravilha. São umas pessoas maravilhosas que eu estimo muito. Com Oswaldinho tem um bocado de ano, deve ter uns 30 e tantos anos já que a gente não deixa de estar tendo notícia um do outro. Então, a felicidade está geral hoje. Não tem nada que possa contrariar essa felicidade. Adriana, Oswaldo, nosso querido Joca, é com muita alegria em nosso coração que estamos aqui hoje reunidos com vocês para celebrar uma noite tão especial. Nós sabemos o quanto foi difícil esses 3 anos. Então hoje é dia de festa e mais que nunca nesse momento nós estamos junto com vocês. Para nós e minha família é uma honra estar aqui hoje. Beijos. Pois então, me pediram para falar um pouco da minha amizade com o Oswaldinho. E como é que eu vou falar uma amizade de quase meio século, tantos momentos que vivemos juntos e hoje nós estamos celebrando a inauguração de uma casa linda, maravilhosa, que a Adriana, com todo o empenho dela, que é uma arquiteta nata, fez uma obra de arte. E para nós é uma alegria muito grande estar aqui comemorando esse momento tão belo, um momento de felicidade, de alegria, de realização, de conquista. E para mim é um prazer muito grande de estar comemorando isso com meu grande amigo, na verdade um amigo irmão, irmão de alma. Então, eu estou muito feliz de estar aqui e eu disse para Adriana e para Oswaldinho quando eu cheguei aqui, o meu presente para vocês é desejar que Deus proteja essa casa. Esse é o meu presente. Abraço, baixo. Adriana, você arrasou. Parabéns por essa casa linda, esse projeto, esse sonho que você conseguiu realizar com tanta propriedade. E esse casal maravilhoso, essa família, Joaquim, Oswaldo, Oswaldinho, eu acho que eu posso até chamar de meu cunhado, porque você é amigo, irmão, é o maior amigo que o Celson tem. Então, a minha palavra nesse momento para vocês é gratidão por estar aqui, por fazer parte dessa inauguração, fazer parte desse momento tão especial da vida de vocês. Muito obrigada. Que Deus abençoe muito esse lar de vocês. Gratidão. Você tá bom? Tá em festa aí, hoje? Que coisa mais boa, Nossa Senhora. Mas isso é um mérito. A sogra pintou e bordou, você deixou, e ele fez, e ela fez. Foi uma beleza. Né? Eu acho muito bom. Até agora, eu não sei se eu vou ou se eu não vou. Porque essa entrada da frente fria, você voar isso aí, eu acho que não compensa. Perigoso para mim. E aí, vocês não vão gostar? Eu não tenho outra maneira, eu não ia. Mas parabéns pela festa, pois naturalmente você vai me mandar um vídeo, né? Para me ver